es su orden. Sí. Preparado? Preparado? Sim, vou escutar. Sim, caçadora. Qual é a sua... Caçador. Caçador. Construtor. Qual é a sua ordem? Correto. Eu vou... Sim. Sim, sim, vou... sim, caçador. Sim. Olá. Caçador. Caçador. Qual é... Correto. Eu vou... Sim. Correto. Qual é? Vou executar. Caçadora. Caçadora. Preparado? Eu vou. Sim. Qual é a sua ordem? Eu vou. Preparado? Sim. Eu. Sim. Eu vou... Sim. Caçador. Correto. Caçador. Qual é a sua ordem? Atacar! Olá, caçadora. Caçadora. Preparado? Qual é a sua ordem? Sim. Sim. Olá, caçador. Caçador. Qual é a sua... Eu vou... Sim. Eu vou... Sim. Correto. Preparado? Sim. Correto. Eu vou... Sim. Eu vou... Sim. Correto. Sim. Correto. Atacar! Sim. Preparar. Vou fazer. Caçadora. Caçadora. Qual é a sua ordem? Sim. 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 Caçadora. Preparado. Atacar! Olá. Sim. Eu vou... Sim. Olá. Vou executar. Construtor. Qual é a sua ordem? Sim. Correto. Sim. Vou executar. Caçador. Vou fazer. Caçador. Sim. Vou executar. Caçador. Correto. Assalariado. Preparado. Caçador. Qual é a sua ordem? Correto. Eu vou... Olá. Sim. Lenhadora. Caçadora. Correto. Lenhadora. Preparada. Caçadora. Sim. Caçadora. Lenhadora. Preparado. Correto. Sim. Eu vou... Sim. Correto. Sim. Vou executar. Caçador. Olá. Olá. Lenhadora. Preparada. Sim. Caçadora. Qual é a sua ordem? Correto. Prepa- Sim. Qual? Correto. Sim. Qual é a sua ordem? Sim. Sim. Vou executar. Vou fazer. Correto. Sim. Vou... Sim. Construtora. Preparado. Correto. Sim. Sim. Eu vou... Qual é a sua... Sim. Eu vou... Olá. Vou executar. Oh, vou executar. Sim.
Preparado? Vou fazer. Correto. Qual é a sua ordem? Sim. Correto. Sim. Construtor. Qual é a sua ordem? Qual é a sua ordem? Construtor. Sim. Sim. Construtor. Sim, construtora. Sim. Sim. Eu vou. Qual é a sua ordem? Sim. Correto. Qual é a sua ordem? Eu vou. Correto. Caçadora. Assalariada. Olá. Assalariada. Preparado. Assalariada. Sim. Vou. Linhador. Olá. Assalariado. Preparado. Olá, lenhador. Vou fazer. Sim. Preparado. Vou executar. Preparada. Construtora. Se vou executar. Qual é a sua? Construtora. Preparada. Vou fazer. Caçadora. Qual é a sua ordem? Sim. Caçador. Qual é a sua ordem? Sim. Olá. Sim. Eu vou. Eu vou. Sim. Sim. Preparado. Preparado. Vou executar. Vou fazer. Sim. Vou fazer. Qual é a sua ordem? Preparo. Vou fazer. Correto. Caçador. Caçador. Olá. Sim. Correto. Caçadora. Preparada. Caçadora. Vou executar. Caçadora. Qual é a sua? Caçadora. Vou fazer. Caçadora. Caçadora. Preparado. Sim. Vou executar. Qual é a sua ordem? Sim. Eu Sim. vou. Vou executar. Preparado. Vou fazer. Sim. Qual Sim. é a sua vou ordem? Fazer. Sim. Construtora. Ocorre. Vou fazer. Caçadora. Caçadora. Preparado. Caçador. Caçador. Preparada? Sim. Caçadora. Preparado. Vou. Caçadora. Qual é a caçadora? Preparado. Correto. Atacar! Sim. Atacar! Correto! Preparado? Sim! Correto! Eu vou! Correto! Sim! Eu vou! Sim! Sim! Sim. Vou caçador! Qual? Caçador! Olá! Qual vou fazer? Caçadora! Sim! Vou fazer! Caçadora! Qual é a sua ordem? Atacar! Preparado! Sim, correto. Eu atacar. Qual é? Vou fazer. Vou executar. Vou fazer.
Yes. Preparado. Vou escutar. Sim. Olá, assalariada. Para a caçadora. Sim. Construtora. Sim. Vou escutar. Vou fazer. Sim. Vou escutar. Como assim? Sim. Vou reto. Sim. Vou fazer. Qual é? Sim. Sim. Construtor. Construtor. Olá. Vou escutar. Lenhadora. Olá. Construtor. Construtor. Sim, preparado. Sim, vou escutar. Qual é a sua ordem? Sim, preparado. Vou escutar. Sim, forrageiro. Olá, forrageiro. Qual é correto? Assalariada. Assalariada. Além, vou escutar. Sim. Correto. Sim. Correto. Qual é a sua ordem? Caçador. Qual é a construtora? Construtora. Construtora. Eu vou. Sim. Correto. Sim. Vou escutar. Lenhadora. Sim. Preparado. Eu. Sim. Correto. Eu vou. Correto. Eu vou. Preparada. Lenhadora. Sim. Sim. Assalariada. Preparada. Vou correndo. Eu vou. Correr. Eu vou. Sim, sim, vou, sim, vou escutar. Vou, sim, vou fazer. Sim, vou colocar essa ordem. Sim. Sim, correto. Eu vou. Vou com essa ladeada. Sim. Correto. Preparado. Olá, construtor. Sim, sim, correto. Vou reto. Sim, eu vou. Olá, vou fazer. Olá, vou caçador. Correto. Preparei. Correto. Eu vou. Vou fazer. Sim. Eu vou. Sim. Correto. Sim. Qual é vou, sua? Sim. Vou, sim. Vou atacar. Preparado. Vou escutar. Vou atacar, sim. Preparado. Vou, sim. Qual é a sua hora? Vou atacar. Qual é a sua? Vou, sim. Vou atacar. Sim, a luta. Preparado. Sim. Atacar. Sim. Eu vou. Sim. Qual é? Vou escutar. Sim. Construtora. Olá, construtor. Preparado. You have advanced to the next. Vou escutar. It's sim. A pity you can't advance your military talents as easily. Qual é? Vou fazer. Sim. Vou escutar. Qual é a sua ordem? Qual
Sim, vou fazer. Assalariado. Preparado! Correto! Sim, lenhador. Assalariada. Olá. Vou fazer. Lenhadora. Olá. Qual? Forrageiro. Prepara. Forrageira. Sim, forrageiro. Sim, preparado. Olá. Vou executar. Correto. Vou executar. Preparado. Correto. Vou fazer. Construtor. Olá. Correto. Assalariado. Eu vou. Sim. Correto. Eu vou. Preparado. Qual é a sua ordem? Olá. Lenhador. Preparado. Lenhador. Sim. Construtor. Construtor. Olá. Qual? Vou executar. Assalariado. Qual é a sua? Vou executar. Qual é a sua ordem? Sim. Sim. Alô, preparado. Vou atacar. Sim. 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 Preparado. Vou atacar. Preparado. Sim. Vou à luta. Sim. Vou sim. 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 Vou fazer. Vou atacar. Sim. Vou executar. Sim. Vou sim. Vou fazer. Qual é a sua ordem? Sim. Sim. Vou fazer. À luta. Vou fazer. Preparado. Sim. Qual é a sua? Vou executar. Vou sim. Vou sim. Vou executar. Sim. Vou fazer. Sim. Sim. Vou fazer. À luta. Vou fazer. Sim. Sim. Vou fazer. Vou atacar. Vou executar. Lenhador. Qual é a sua ordem? Olá. Forrageiro. Vou fazer. Sim. Sim. Vou executar. Vou atacar. Sim. Vou executar. Vou fazer. Vou fazer. Vou executar. Qual é a sua ordem? Sim. Preparado. Lenhador. Qual é? Lenhador. Vou fazer. A luta. Olá. Correto. Vou executar. Assalariado. Qual é a sua ordem? Qual é? Correto. Sim. Vou executar. Preparado. Sim. Correto. Sim. Lenhador. Olá. Sim. Construtor. Preparado. Correto. Lenhador. Olá. Assalariado. Sim. Sim. Eu vou. Qual é a sua ordem? Voz correto. Caçadora. Sim, sim. Preparado. À luta. Sim, voz caçadora. Vou fazer. Preparado. Vou fazer. Vou atacar. Sim, vou escutar. À luta. Sim. Sim. Vou à luta. Correto. Vou fazer. Preparado. Sim. Preparada. Construtora. Sim. Construtora. Sim. Construtora. Qual é a sua linha? Sim. Vou fazer. Sim. Vou fazer. Sim. Qual é a sua ordem? Sim. Sim. Vou atacar. Preparada. Vou fazer. Sim. Vou atacar! Preparado. A luta! Olá. Vou executar. Correto. Preparada. Olá. Sim. Vou executar. Construtor. Preparado. Preparado. Sim. Vou fazer. Sim. Vou sim. Vou sim. Vou sim. Vou fazer. Vou executar. Sim. Vou atacar. Vou fazer. Sim. Vou executar. Sim. Sim. Qual é a sua lenhador? Construtor. Sim. Forrageiro. Construtor. Sim. Sim.
Sim. Preparada? Correto. Sim. Caça. Correto. Caçador. Prepara. Vou. Sim. Qual é a sua ordem? Sim. Assalariado. Qual é a sua ordem? Preparado. Linhador. Qual é a sua ordem? Preparada? Lenhadora. Qual é a sua ordem? Sim, lenhadora. Olá. Lenhadora. Qual é a sua ordem? Preparar. Olá. Correto. Vou executar. Vou fazer. Sim, construtor. Sim, vou executar. Preparar. Vou fazer. I need vou escutar. Vou fazer. Qual é a sua ordem? Vou fazer. Sim. A luta! Sim, sim, vou escutar! Sim, lenhadora. Sim. Qual é a sua ordem? Qual é a lenhadora? Vou fazer. Sim. Construtora. Sim. Sim. Olá. Caçadora. Correto. Construtora. Olá. Preparado. Corre. Caçador. Preparada. Vou executar. Construtora. Qual é? Sim. Preparada. Qual? Sim. Olá. Sim. Qual é? O forrageiro. Preparado. Vou fazer. Sim. Eu vou. Preparada. Lenhadora. Vou fazer. Construtora. Qual é a sua ordem? Linha. Construtor. Lenhador. Sim, vou executar. Construtor. Sim. Vou fazer. Sim. Vou fazer. Correto. Preparado. Eu vou. Sim. Correto. Sim. Sim. Correto. Sim. Preparado. Qual preparado. É a sua lenhador. Ordem? Qual é a sua lenhador? Preparado. Sim. Qual é a sua vou fazer? Construtor. Olá, lenhadora. Sim. Construtor. Construtor. Qual é a sua construtora? Sim, lenhadora. Vou executar. Construtora. Prepara. Construtora. Sim, lenhador. Qual é a sua? Vou lenhador. Sim,
lenhador. Vou fazer lenhadora. Preparado? Qual é a sua ordem? Qual é a sua ordem? Sim. Construtor. Qual é construtor? Olá. Construtor. Preparado? Construtor. Olá. Construtora. Qual é a sua ordem? Sim. Construtor. Construtor. Construtora. Sim. Construtora. Qual é a sua ordem? Sim. Preparada? Lenhadora, qual é a sua ordem? Estou ferido! Não me posso mexer! Correto, lenhador. Qual é a sua ordem? Sim! Vou executar. Sim, a sala. Olá! Preparada? Vou executar. Correto. Construtor. Sim. Construtora. Qual é a sua ordem? Construtor. Qual é a sua ordem? Lenhadora. Chame cinco mais forte. Construtor. Qual é a sua lenhadora? Olá. Construtor. Olá, construtora. Lenhador. Já me sinto mais forte. Construtor. Vou executar. Sim. Vou executar. Qual é a sua ordem? Escutar. Vou atacar. Olá. Preparada? Sim. Construtora. Construtora. Sim. Construtora. Olá. Vou fazer construtor. Olá. Preparada. Construtora.
combate? Sim. Sim. Qual é a sua ordem? Correto. Construtor. Preparada. Construtora. Construtora. Sim. Preparado. Vou fazer. Vou escutar. A luta. Sim. Correto. Construtora. Qual é a sua ordem? Sim. Você, a luta. Qual é a sua ordem? Eu vou. Qual é a sua ordem? Construtora. Preparado, você. Sim, correto. Sim, vou fazer. Assalariada. Camponesa. Estou ferido! Não me posso mexer! Vou escutar. Vou fazer. Olá. Assalariada. Lenhadora. Sim, sim. Preparado, vou escutar. Sim, sim, vou escutar, vou fazer. Sim, construtor. Qual é a sua ordem? Sim, vou fazer. Qual? Vou sim. Sim, vou fazer, sim, vou fazer, sim. Sim, preparado. Obrigado por teres pago o resgate. Sim, correto. Sim. Sim. Olá, camponês. Preparado, vou fazer. Sim, vou sim. Qual é a sua ordem? Vou sim. Qual é a sua? Sim. Corra. Se vou executar. Yes. Qual é a sua? Vou executar. Sim. Vou executar. Vou fazer. Sim, vou executar. Qual é a sua? Vou executar. Sim. Preparado.
preparado. Sim. Qual é a sua ordem? Vou fazer. Sim. Preparado, vou fazer. Preparado? Sim. Sim. Vou fazer. Sim. Preparado. Vou. Correto. Vou executar. Qual é a sua ordem? Vou fazer. Sim. Vou fazer. Vou executar. Vou fazer. Vou fazer. Sim. Vou executar. Vou fazer. Sim. Preparado. Qual é a sua Sim. ordem? Qual é a Sim. sua ordem? Sim. Pois vou atacar. Sim, sim. Construtora. Construtora. Sim. Vou executar. Sim. Vou fazer. Olá. Construtora. Sim. Sim. Preparado. Sim. Preparado. Vou executar. Sim. Vou executar. Sim. Vou fazer. Sim, sim. Preparado. Preparada? Sim. Correto. Vou executar. Vou fazer. Construtora. Escutar! A luta! Depois, qual é a sua ordem? Preparado? Qual se for? Sim. Vou, sim, qual é? Vou escutar. Sim, sim. Vou escutar. Qual é a sua? Sim, sim. Vou, sim. Qual é? Vou fazer. Sim, vou fazer. Preparar. Vou é fazer. Ordem? Vou escutar. Preparar. Vou escutar. Sim. Preparada. Construtora. Construtora. Qual é a sua ordem? Qual é a sua ordem? Eu vou, sim. Preparado. Sua ordem, construtora. Preparado. Vou escutar. Yes. Preparado. Sim.
Qual é se vou fazer? Sim, vou escutar. Qual é se vou fazer? Sim, sim, vou escutar. Qual é se vou fazer? Sim, sim, preparado, vou fazer. Qual é se? Sim, sim, vou escutar. Qual é a sua ordem? Sim. Construtora. Construtora. Sim. Eu vou. Preparada. Sim. Construtora. Sim. Vou fazer. Lenhadora. Qual é? Vou fazer. Sim, vou, sim, vou fazer. Vou escutar. Sim, vou, vou, vou escutar. Vou fazer. Sim, vou escutar. Vou fazer. Vou escutar. Vou fazer. Sim. Construtora. Preparado? Qual é a sua ordem? Sim. Eu vou. Olá. Vou executar. Construtora. Assalariada. Qual? Vou, sim, vou fazer, sim. Preparado. Vou fazer, sim. Qual é? Vou fazer. Qual é? Vou escutar, sim. Sim. Lenhadora. Preparado? Sim. Correto. Sim. Preparado. Preparado. Construtora.
Construtora. Construtora. Construtora. Qual é a sua ordem? Sim. Vou escutar. Vou fazer. Sim. Sim, lenhadora. Qual é a Sim, sua ordem? Vou fazer. Preparado? Sim. Vou escutar. Construtora. Sim. Construtora. Qual é a sua? Vou fazer. Sim. Assalariada. Construtora. Sim, construtor. Sim. Construtora. Qual é a sua ordem?
Fui, sim, vou fazer. Fui, sim. Correto. Sim. Construtora. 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 Olá. Olá. Construtora. Preparado. Correto. Construtora. Sim. Foi. Sim. Correto. Sim. Correto. Qual é a sua... assalariada? Sim, correto. Vou escutar. Sim. Preparada, construtora. Correto. Vou escutar. Sim, correto. Vou escutar. Mais forte. Qual é? Vou fazer. Olá. Sim. Construtora. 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 Sim, sim. Sim. Vou escutar. Sim. Sim, vou escutar. Qual é a sua construtora? Preparado. Foi sim.
Olá, construtora. Preparada? Qual é a sua ordem, construtora? Já me sinto mais forte. Qual é a sua? Sim. Vou escutar. Sim, vou escutar. Qual é a sua ordem? Sim, sim. Vou fazer. Vou fazer. Qual é a sua? Vou atacar. Preparado. Sim. Qual é a construtora? Qual é a sua ordem? Estou ferido, não me posso mexer. Sim. Qual é a salariada? Qual é a sua ordem? Foi isso que vou fazer. Sim. Preparado, qual é a sua ordem? Sim, sim. Construtor.
Construtora. Construtora. Sim. Vou escutar. Qual é a sua ordem? Já me sinto mais forte. Sim, correto. Preparado, vou fazer! Preparado!